Uhá!
Que está
that keeps it real tight. Make.
Olha, agora a gente tá aqui!
Agora vocês me ouvem! Isso é o sai de baixo? Não, isso aqui é o doidance mesmo, gente. Eu faço essas brincadeiras porque se der certo, se der errado eu ficar surdo como DJ, vamos fazer stand-up, né? Porque tem que ganhar o dinheiro. Gente, muito obrigado. Agora a gente tá no ar pela milésima vez. Muito obrigado você que tá em casa aí. Não sei que câmera eu estou, mas estou aqui querendo ter. Essa daí? Então tá bom. Olha lá. Obrigado a todo mundo que compartilhou aí o nosso evento, os vídeos, o flyer. Muitas pessoas, inclusive, doaram, compraram ingressos só mesmo para ajudar o projeto Doidance, que na ocasião a gente está ajudando as crianças com câncer do GRAAC. Então muitas pessoas, os amigos mais próximos me conhecem, sabem que eu sou mega, super, hiper ligado à criança. Eu tenho um sobrinho, eu tenho vários sobrinhos, mas eu tenho um sobrinho de 7 anos que é a minha vida. Então, quando foi citada a plataforma Doidance, automaticamente os meninos ficaram me zoando aqui, cadê o Murilo? Me chamando de Didi do Doidance, isso por causa do Criança Esperança. Eu adorei essa piada, por sinal, exatamente. Minha cara, porque eu sou muito louco, eu adoro criança e vocês são muito loucos, eu adoro música. Então, o que a gente vai fazer? Vai ajudar como a gente gosta e como a gente sabe fazer, que é tocando música, né? Eu não sei nem ligar um chuveiro, gente. É uma vergonha isso. Então a gente sabe tocar. Cheguei pro Bunny, pra direção aqui, a gente pediu esse espaço, que é uma delícia. Eu moraria aqui embaixo dessa cabine pra receber os amigos. Chamamos os DJs. Rogerinho tá bravo, porque ele pegou um puta trânsito, mas fica tranquilo, maninho. A festa é nossa até às 11, tá bom? Então a gente quer agradecer. Aí você que tá, Bunny, a gente tá onde? Tá no Facebook, tá pelo canal DJ, o Influências. Ah, então a gente tá no mundo. Então a gente tá. Tá bom? Pra ser sincero, eu só fui querer ser educado com vocês, que eu quero saber dessa galera aqui, ó. Vem aqui pra frente, vamos aparecer na câmera, vamos ficar muito louco que tá no ar o Influências aqui no Doidance! Thank you.
D4Gamma with the ill behavior. Jump, jump, jump. Gate master. Jump, jump. Your power to the people. Jump, jump, jump to it. D4Gamma with the ill behavior. Back once again, will the renegade master. D4Gamma, your power to the people. Back once again, will the renegade master. D4Gamma with the ill behavior. Back once again, will the renegade master. D4Gamma, your power to the people. Back once again, will the renegade master. D4Gamma with the ill behavior. Back once again, will the renegade master. D4Gamma, your power to the people. Back once again, will the renegade master. D4Gamma with the ill behavior. Back once again, will the renegade master. D4Gamma, your power to the people. Back once again, will the renegade master. D4Gamma with the ill behavior. Yo, yo! Senhoras e senhores, põe a mão no chão, senhoras e senhores, pule de um pé só, dê uma rodadinha e fica todo mundo aqui na pista, ó, você que tá em casa, perdeu, valeu, doidense! Tem muita coisa pra acontecer ainda!
caminhadita. Chacho, ese tipo, mírate, ese tipo se suelta ahí con esa música. Del mundo.
your mind, this is a killer. Feel like moves and then like wine. You gotta jump, you gonna be mine. I'm the master who you ask it.
I'm the master, who you asking? Chega! Vocês esquecem que aqui é um estúdio. Tem 30 pessoas que gritam, parece que tem 3 mil. Gente, muito obrigado, vocês estão ouvindo baixo, mas essa... vocês não, por favor, se comportem que a gente está transmitindo essas câmeras aqui. Eu me sinto no caldeirão do Hulk. Aqui tá... é câmera para todo lado. Até para peidar eu saio do estúdio, tá ligado? Eu tenho medo que alguém veja. Gente, muito obrigado. Falando sério, diz o Banes que a câmera está me vendo lá, então... deixa eu pegar meu melhor lado. Gente, ó, você que tá em casa, fala com o povo de casa, tá? Por favor. Ô, Liminha, cadê o Liminha? Pede pra acalmar a plateia. Marlene Matos, qualquer coisa. Alguém me... Deus, me ajude, como diria Luana Maluquete. Deus! Muito obrigado você que tá em casa, que colaborou de alguma forma. Eu sei, do fundo do coração, tem um monte de gente conectado nesse momento, que queria super estar aqui, mas isso não é, é só uma festa. E você que tá... Bicha, deixa eu falar. Vou... tá vendo? É assim que é a festa, que você tá perdendo aí que tá na faculdade, que sua mulher não deixa, que tem um povo que tem mulher que não deixa sair, né? Né? Você é sorte, né? Aliás, parabéns pra Shirley, querida, linda, maravilhosa. Beijo, Bi! Tamo junto na Broadway dia 26, né? A gente fala já já. Deixa eu agradecer o povo de casa que minha mãe tá vendo. Isso aqui é tudo encosto, mãe, desculpa. Então é nóis, pá! Tá ligado? Assim, ó, falar assim, entendeu? Olha lá, a Luciana. A Luciana. Gente, vamos falar sério, o povo do GRAC tá vendo. As crianças devem estar morrendo de rir. A gente fez tudo isso para vocês se divertirem, porque a gente é assim, a gente trabalha assim, o nosso estilo de vida é assim. Então foi a forma da gente agradecer vocês, ajudar vocês com festa, com música, com boa energia. Porque quando a gente tá doente, tá triste, tá pobre, a gente precisa ser feliz. E aqui, a alegria reina, meu bem. Faz barulho aí! Muito prazer, eu sou o Kleber Barre, acho que eu passei do horário. Esse aqui é o DJ Rogerinho, meu amigo, meu parceiro. O que a gente é? Amante não, que só não é meu número, pelo amor de Deus. Rogerinho é um cara fenomenal. Eu acho que eu gostaria muito de encontrar uma pessoa na vida que falasse mal dele. Eu adoraria, só pra dar risada. Ou é porque você gosta muito de mim, é por causa disso, né? Agradecer a todo mundo que veio. Meus amigos de Campinas vieram também. Você vai voltar, Eduardo? Ele vai trabalhar, vai voltar para Campinas? Vai, o Sanches. O Sanches está aí? Cadê o Sanches? Não, o André. Não, tem um monte de gente. Vou falar o nome de todo mundo, nós vamos fazer uma festa. Falar o nome. Ele veio de Santos, mas ele sempre vem, vou te contar. É da sua área, né, Rogerinho? Ele sabe.